Em 2001, quando eu ingressei na Univel para fazer jornalismo, o desafio na minha vida foi muito grande. E a transformação começou a partir daí. Porque eu vim de uma cidade pequena, onde os tabus são muito maiores, principalmente para a mulher. Os meus amigos, muitos deles, lá ficaram, não tiveram a mesma possibilidade que eu de vir estudar numa universidade que me daria condições de ter um futuro melhor. Já no primeiro semestre de faculdade, eu consegui entrar no mercado de trabalho com muita persistência. E foi muito importante, porque depois disso, muitas conquistas aconteceram, tanto na área profissional quanto no lado pessoal. E foi através dos professores da Univel que veio essa maior transformação. Porque eu consegui identificar, junto com eles, o que eu mais amo fazer na minha vida, que é televisão. Então, realmente, eu não vejo outra forma das pessoas e das mulheres mudarem o futuro, não sendo pela busca do conhecimento.